Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Agora passamos ao espaço destinado ao pequeno expediente. Obrigado. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Se nenhum vereador quiser fazer uso da palavra... Senhor presidente... Com a palavra o vereador Ariel Soares. Bom, senhor presidente, senhores vereadores, nós fizemos um pedido de informação a respeito dos aluguéis que estão feitos pela administração municipal. E nós falávamos, porque agora sim o prefeito, Pedro Pedroso, falava que iria reduzir 2 milhões de reais em aluguel durante 4 anos, que eram os primeiros 4 anos do governo Clayton, e que nós, na administração anterior, ainda na administração Ademir Barreta e Feltrin, nós gastávamos 330 mil reais em aluguel, e não 1 milhão e 200 como é gasto agora. E eu vou deixar bem claro, isso é uma colocação que nós estamos fazendo aqui, porque a comunidade de Farroupilha tem que saber a verdade dos fatos. E a verdade dos fatos, por um relatório enviado pela administração municipal, que nós solicitamos, inclusive, para que servem os aluguéis, é 1 milhão e 200 mil reais o valor dos aluguéis no ano. Fora o IPTU que a prefeitura deixa de arrecadar destes lugares, tá? E mais um, que nós temos dúvida do pagamento ou não, que é a garagem da prefeitura. Por isso nós vamos fazer mais um pedido de informação, a bancada do MDB e a bancada do PP, porque nós queremos, se algum vereador quiser subscrever, nós queremos saber como está a situação da garagem da prefeitura, dita pelo prefeito Pedroso, que iria construir uma nova garagem. E eu digo dita pelo prefeito Pedroso, porque quando estava na administração como vice-prefeito, foi ele mesmo que falou na construção de uma nova garagem. E até hoje nós não temos a nova garagem feita, e veio um projeto para esta casa, aí do prefeito Clayton, que iria pegar de volta o terreno da garagem e iria... Então, dar 10 terrenos para os proprietários. Então, quando o prefeito Clayton disse que iria dar 10 terrenos, e nós aprovamos, nós não, nós votamos contra, porque votamos contra também a permuta dos terrenos lá, da garagem com a UPA. E agora, nós queremos saber como está essa situação. E nós queremos saber se o proprietário lá vai realmente pegar os 10 terrenos e devolver o terreno da garagem da prefeitura, ou se ele vai continuar com aquele terreno, ou se já foi feito até. Porque na primeira informação que nós pedimos, lá no pedido de informação 03/2020, que foi nas mesmas condições de dia 13 de fevereiro, nós não tivemos a resposta total do nosso pedido de informação. E nós fomos pegar as matrículas e não foi refeito, não foi desfeito aquele projeto que nós votamos aqui, ou aquela lei, ela não foi cumprida porque não tinha sido feita a permuta dos terrenos com a garagem da prefeitura de volta. E se nós colocarmos mais a garagem da prefeitura, que era 10 ou 11 mil reais por mês, nós vamos chegar a 1 milhão e 300 mil reais de aluguel. Então, senhores vereadores, aqui nós estamos falando de desperdício de dinheiro público. E eu falo isso porque é verdade. Porque foram feitos vários empréstimos, devia ter sido construído algo para a prefeitura parar de pagar aluguel. E mais, se atrasaram um pouco nas negociações de aluguel. Porque logo quando deu a pandemia, todo mundo correu para negociar aluguel. E a prefeitura...
A maioria dos acertos que conseguiu fazer foi em junho. Um em abril, um em maio, e o restante dos aluguéis em junho. Então, foi estornado os valores. Mesmo estornando o valor, se nós fizéssemos os 12 meses, que não dá mais para fazer 12 meses, porque 6 já passaram, chega a mais de R$1 milhão em aluguel. Então, nós vamos fazer o pedido de informação depois, senhor presidente. Eu vou até deixar os 40 segundos para que os 5 minutos não... eu acho que usei mais mesmo. E depois eu volto, então, se o líder me permitir, no espaço de liderança. Obrigado, senhor presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Josué Paese Filho. Kiko Paese. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, imprensa presente. O Alexandre Paese que está presente. As demais pessoas. Funcionários da casa. Rialto, além dos 10 terrenos, além dos 10 terrenos na permuta da garagem, era mais R$100 mil para o proprietário, para ele poder fazer as escrituras. Então não é só os R$10 mil, as 10 terrenos eram mais R$100 mil. Já disse aqui por diversas vezes, quando foi feita a primeira permuta com a UPA, já foi um desperdício de dinheiro assim da prefeitura, não tem explicação. Aí como não conseguiram realmente, Arielsa, a fazer a garagem, tentaram buscar a garagem de volta. Deram 10 terrenos. E eu fui junto ver esses terrenos. Eu fui junto. E muitos vereadores foram juntos. Então, se nós compararmos o primeiro negócio com o segundo, da primeira troca com a garagem, para pegar da UPA, e depois vou buscar a garagem de volta com os 10 terrenos, cansei de dizer e digo de novo. Tem um terreno na Vicentina, que aí vamos colocar a seguinte forma. Esquece o primeiro negócio. Na realidade, foi feito o terreno da UPA com a garagem com os 10 terrenos. Tem um terreno na Vicentina, numa esquina, se eu não me engano, de 800 metros quadrados. Não tenho bem certeza se é 800 metros quadrados. Tá. 600 ou 800. Eu não troco aquele terreno aonde está a UPA hoje. Terreno no Belvedere que o pessoal usava lá, tipo uma pracinha numa esquina, um dos melhores terrenos do bairro Belvedere. Aqui na Vicentina, no bairro de São Luís. E me parece, realmente, foi feito pedido de informação, e me parece que o proprietário não está aceitando em devolver o terreno da garagem. E a lei foi aprovada nessa Câmara. Não por mim, mas foi aprovada. Então, por isso que o PMDB e o PP, e outra vez foi o PP e o MDB, que fizessem pedido de informação. E veio o aluguel. Me parece que estava atrasado o aluguel também. Não sei por que estava atrasado o aluguel. Isso há uns meses atrás. Vou tirar a máscara, senhor presidente, senão eu não consigo ler aqui. Obrigado. Tenho um requerimento a apresentar, e eu acho que a vereadora Glória deve ter recebido esse recado, e o presidente da Câmara. Ao menos para mim chegou com o meu nome e o nome da senhora, até posso mostrar depois no meu WhatsApp, e com o Fernando, presidente desta casa. A comunidade de Vila Rica, pedindo por favor para nós três vereadores, talvez eles se identificam mais com nós, né, eu sei lá, tá? Então eu estou fazendo um requerimento e até se quer subscrever, né? E eu realmente passei lá, aquilo está horrível, e não é por causa da chuva. Eu gostaria até que passasse umas imagens, me mandaram um vídeo, mas não teve como baixar o vídeo, então o Gabriel pegou umas fotos. Né? Então eu vou ler aqui. O,
O vereador signatário, após vir à casa, requer a Vossa Excelência que seja oficiado o Executivo Municipal no seu setor competente para que proceda o conserto da estrada Comunidade de Vila Rica, terceiro distrito, pois a mesma está em más condições, ocasionando um transtorno para usuários. Esta é uma ramificação dos moradores da localidade de Vila Rica. Tá? Realmente aquilo está horrível, gente. Se o pessoal aí da minha terra e da linha Paese e quando se queixava do 803, ela está pior. Não estou dizendo que aqui está bom, né? Pelo amor de Deus. Né? Mas eu passei lá e realmente, então, acho que o poder público teria que dar uma atenção especial no que parar a chuva agora, né? Porque não tem mais condições. Né? E lá a gente sabe que só uma empresa tem 300 funcionários, colaboradores, e mais 190 indiretos. Então, são praticamente 500 moradores. 500 funcionários, aliás. Diretos e indiretos, né? E o pessoal está muito indignado. Me mandaram um vídeo, que está aí as fotos, né? Mas não deu para passar o vídeo, né? Então, aparece, não está bem nítido aí os buracos. Mas tem coisa lá que tem que puxar para a esquerda, porque não tem como passar. E aí vem um cara na curva e o sujeito... Então, eu peço, Piccoli, tá? Que dá uma atenção especial para aquela rua, porque é muitos caminhões que lá tem aviários, tem o frigorífico, tem outras empresas lá, né? Uma outra coisa que eu queria comentar bem rapidinho, está no fim, e o senhor doutor Tiago, o vereador Tiago, está aí? Até vou citar o nome dele, tá? Eu acho que seria uma questão do poder público. Nós temos diversos aqui, diversas pessoas, diversos casais, inclusive, morando embaixo de marquise, embaixo de viadutos. Aqui na frente, aqui tem um, não sei se continua. E aí na RG, tinha um casal, que são de Ourinho, São Paulo. Ele é de Caxias e ela de lá. Tá? E o proprietário da garagem de lavagem de automóvel na esquina cedeu uma baraca. E eles ficaram aí. E uma senhora, que eu não vou citar o nome dela aqui agora, porque ela... Né? Eu não gosto de citar o nome das pessoas quando não me dá autorização. Ela começou a fazer uma vaquinha, como se diz, só para finalizar, senhor presidente. Começou a fazer uma vaquinha para recolher o dinheiro, porque eles queriam ir embora para Ourinhos. Tá? E o marido dela, no caso, o companheiro dela, não queria deixar ela ir sozinha. Queria ir junto com ela para lá. Então, essa senhora recolheu R$900. Já estão viajando. Pedi agora para ela, já estão viajando, diz ela, graças a Deus. Tá? Então eu colaborei também, o vereador Brunet também comprou, em torno de 35%, 40% eu e o Brunet ajudamos. Tá? Então muitas vezes diz que os vereadores que não ajudam, que não fazem as coisas, mas muitas vezes não vem ao público, eu nem gosto mesmo, estou falando aqui, porque eu me sinto feliz, José Mário, de ver esse casal aguardando o ônibus da Penha, que ela mandou até uma WhatsApp das passagens, tá? Que realmente eles estão viajando. Que bom, vão para a terra dela lá, vão ter um teto com certeza lá, não embaixo de uma marquise. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Kiko Paese. Já coloco em votação, então, o requerimento formulado pelo vereador Josué Paese Filho, né? O vereador signatário, após ouvir da casa, requer a Vossa Excelência que seja oficiado o Executivo Municipal, ao setor competente, para que proceda o conserto da estrada na comunidade de Vila Rica, terceiro distrito. Nem a estrada, eu acho que nós podíamos colocar rodovia asfaltada, né, Kiko? Realmente, eu recebi um vídeo de um dos moradores da comunidade. Já passei para o prefeito e também entrei em contato com o secretário de obras para tomar as devidas providências. Esperamos que logo em seguida eles tomem a providência, porque a comunidade está precisando da melhoria lá e passa muito movimento e muito trânsito lá. Então eu coloco em votação o requerimento formulado pelo vereador Josué Paese Filho, o requerimento 152. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneça como estão. Encaminhamento de votação ao vereador Josué Paese Filho. Kiko Paese. Só para deixar, obrigado, senhor presidente, pelo encaminhamento, só para deixar registrado que eu também encaminhei esse vídeo que eu recebi, acho que é o mesmo, né? Sim. Recebemos. Também encaminhei para o prefeito Pedroso. Obrigado. Então tá, obrigado. Então, em votação. Esse requerimento do vereador que estiver de acordo permaneça como estão.
Aprovado por todos os vereadores, e eu gostaria também, vereador, subscrever esse requerimento. E subscrito também pela vereadora Maria da Glória Menegoto. E também ao vereador Rudimar Elbio da Silva. O PSB também. Então, subscrito por todas as bancadas, para ficar mais claro. E aprovado por todos os vereadores, com a ausência do vereador Sidney Catafesta. Então, a palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra o vereador Ariel Soárcego, espaço de liderança. Senhor presidente e senhores vereadores, cumprimentar aqui, não cumprimentei o Zé Teodoro da Rádio Miriam, o Marcelo Broilo, o Alexandre, TV Serra, Leandro, sempre levando nossos assuntos aqui para a comunidade. Falar, então, pedido de informação número 24, em relação à Lei Municipal número 3.931, de 18 de setembro de 2013, que inclui nas leis orçamentárias, entre outras permutas, a citada anteriormente. Lei Municipal 4.154, de 23 de setembro de 2015, que trata da permuta de áreas. E a Lei Municipal 4.393, de 26 de dezembro de 2017, que fez nova permuta de áreas. Solicitamos cópia atualizada da matrícula número 3870 do Registro de Imóveis dessa cidade, relação de meses e valores em que foi pago o aluguel referente ao imóvel sob a matrícula 3870, termo de acordo ou aditivo em que o proprietário do imóvel sob matrícula 3870 dispensou pagamento do aluguel do imóvel. Termo de quitação com data de 31/12/2019, assinado pelos proprietários Mário Carlos Buscaíno, Maria de Lourdes Perch Buscaíno e Maria Catarina Buscaíno, referente às dívidas de locação com os mesmos. Documentação de consolidação referente à permuta da Lei Municipal 4.393, de 2017. Matrícula atualizada 5634 no Registro de Imóveis de Farroupilha, referente ao lote urbano número 1 da quadra número 10, localizada na rua Pedro Trois, bairro São Luís. Então, se nós formos ver aqui, continuando o que eu estava falando primeiro, se nós formos falar sobre os valores, nós temos um valor que deveria ter sido pago, o aluguel, a partir do registro do imóvel. Na lei 3.929 falava isso, que a carência era 12 meses e a partir daí se pagaria o aluguel. E era R$11.000 por mês. De 8/5/2014 até 8/5/2015, não pagava porque tinha carência. Era um ano sem pagar o aluguel após o registro. Então a lei é de 9/2013, o registro é de 8/5/2014 e a carência foi de um ano. De 8/5 até 26/12, foram 31 meses de R$11.000, que daria R$341.000. Então, se nós formos fazer um cálculo, quando vier a resposta do pedido de informação, tirando esse tempo em que não foi feito o registro, tirando um ano de carência e tirando praticamente um ano em que a prefeitura pagou de aluguel, nós vamos chegar a uma diferença, porque não aparece aqui, nesse pedido de informação, no outro pedido de informação que nós temos agora no 03, não aparece pagamento nenhum de aluguel para a garagem da prefeitura. Então esse terreno deve ter ido de volta para a prefeitura, deve estar de volta para a prefeitura. Deve ter sido feita a permuta com os 10 terrenos. Mas na outra vez que nós fizemos o pedido de informação, 03/2020, em fevereiro, não tinha sido feito ainda. Então nós queremos saber se agora foi feito. Caso contrário, e se... Porque não é porque existe uma lei que vai ser feita a permuta. Tem que ter a concordância de quem tem a garagem da prefeitura hoje. Desculpa. Que seria a família que fez a permuta com a UPA. Eu quero ver agora se ele realmente não aceitar
E se não foi feito tudo isso, tem que ter a assinatura dele, porque, eu, como eu falei para o Francis esses tempos, não adianta fio de bigode, não adianta ter lá um acordo de cavalheiros, tem que ter a assinatura dos proprietários. Caso contrário, esses proprietários vão buscar na justiça o aluguel de todo esse tempo lá do Parque de Máquinas da Prefeitura. Então nós queremos saber se realmente foi feito ou não, porque naquela época nós não tínhamos os registros. Se foi feito, melhor. Aí se foi feito agora, recente, nós queremos que a prefeitura pegue a assinatura dos proprietários, que não vai cobrar esse aluguel mais tarde, porque amanhã tem outro prefeito e poderá ser cobrado pela família. Obrigado, senhor vereador. Obrigado, vereador Ariel Soares. Já colocamos então em votação o pedido de informação às bancadas do Movimento Democrático Brasileiro, MDB, e do Progressista, PP. Após ouvirem a casa, requer a Vossa Excelência, nos termos da Lei Orgânica, artigo 23, inciso 12, combinado com o regimento interno, artigo 141, parágrafo 1º, solicitamos ao excelentíssimo senhor prefeito para que, se for possível, nos informe. Solicitamos, então aqui vou ler a solicitação, cópia atualizada da matrícula 3.870 do registro de imóveis dessa cidade, relação de meses e valores em que foi pago o aluguel referente ao imóvel dessa matrícula, termos de acordo ou aditivo em que o proprietário do imóvel sob a matrícula 3.870 dispensou o pagamento de aluguel do imóvel, termo de aquisição da data de 31/12/2019 assinado pelos proprietários, documentos de consolidação referente à permuta da Lei Municipal 4.393/2017, matrícula atualizada número 5.634 do Registro de Imóveis de Farroupilha, do lote urbano número 1 e quadra número 10, e cópia dos termos contratuais e matrícula atualizada da matrícula 43.189 e a matrícula 43.190 e a matrícula 43.191 e a matrícula 43.192 do Registro de Imóveis de Farroupilha. De Farroupilha, referente à dispensa da licitação 27/2019. Quem assina é a bancada do MDB e a bancada do PP. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores presentes, subscrito pelo vereador Rudimar Elbio da Silva e com a ausência do vereador Sidney Catafesta. E a palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Fabiano Piccoli. Obrigado, senhor presidente. Em conversa com o secretário de Obras, o Gelson Parodes, em relação à Vila Rica, então as notícias são de que já está empenhado o recurso, já tem uma vencedora, a empresa é a Simonágio. Vai ser feito, já foi feito o levantamento do tapa-buraco, lá já foi mapeado, empenhado e só está esperando o tempo firmar para rodar o asfalto. Então será feito um recorte, limpeza, imprimação, colocação de asfalto quente e compactação com rolo de pneus. Tem que estar o asfalto seco, né? Senão, ok. E primeiro, agora, quando limpar o tempo, vai ser feito a Pedro Grandene, e depois vão para Vila Rica, e terminando em Vila Rica, segue a operação tapa-buraco em outras regiões da cidade. Então, felizmente, nós teremos esse tapa-buraco, não vai ser feito todo o recapeamento como havia sido no passado, feito uma promessa, mas será feito um bom tapa-buraco, vereador Kiko, para que possamos melhorar um pouco as condições lá dessa estrada. Era isso. Obrigado, senhor presidente.
Com a palavra agora a vereadora Maria da Glória Menegoto. Senhor presidente, eu quero encaminhar dois requerimentos, onde o 153, então, após ouvir a casa, requer a vossa excelência que seja enviado votos de congratulações a Vilma Lourdes Bom Tasca, que recebeu do Consulado-Geral da Suécia, em São Paulo, a honrosa homenagem com a medalha Suec 2020. Tal homenagem, como sueca do ano 2020, se deve por seu legado em promover a Casa da Cultura Sueca e o Museu do Linho, localizada na linha Jansse, e que integra desde agosto de 2018 o roteiro Farroupilha Colonial. Então, a Rede Sustentabilidade deseja sucesso nas atividades empreendidas e muitos feitos ainda por celebrar. Peço ao senhor presidente que coloque a votação. E o segundo, está aí no... Então, a vereadora signatária solicita a anuência dos demais pares para que seja encaminhado ao setor competente do Poder Executivo Municipal a solicitação da pintura de sinalização horizontal da linha que separa o fluxo da rua Júlio de Castilho desde o número 1582, que é ali no começo da loja dos estofados do Origão, e que é muito complexo aí, muitas pessoas vão para um lado, vão para o outro, não sabem direitinho, até o numeral 201, que em ambos os lados, ali é até a entrada da Carlos Beltrame. A solicitação parte do olhar sobre o acesso, onde muitas pessoas, muitas vezes, o trânsito fica caótico em virtude da falta de sinalização. E é mesmo, de verdade. Ali fica muito difícil. Muitas vezes, as pessoas, para entrar na primeira rua ali onde tinha hotel, eles ficam do lado direito e acabam quase que colidindo. Então, senhor presidente, eram esses dois requerimentos para que o senhor colocasse em votação. Era isso? Depois eu vou continuar. Então, tá. Já vamos colocar, então, em votação os dois requerimentos. Então, vou colocar o requerimento 151 de 2020, encaminhado por essa vereadora Maria da Glória Menegoto. Então, a vereadora signatária solicita a anuência dos demais pares para que seja encaminhada ao setor competente do Poder Executivo Municipal a solicitação de pintura de sinalização horizontal na linha que separa o fluxo na rua Júlio de Castilho, desde o número 1582 até o numeral 201, ambos os lados. Então, os vereadores que estiver de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores, presente com a ausência do vereador Sidney Catafeste. E também em votação o requerimento 153 de 2020, encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto. A vereadora signatária, após ouvida a casa, requer a vossa excelência que sejam enviados votos de congratulações à senhora Vilma Lourdes Bom Tasca, que recebeu do Consulado-Geral da Suécia, em São Paulo, a honrosa homenagem com a medalha Svenk 2020. Então, os vereadores que estiver de acordo, permaneçam como estão. Encaminhamento de votação ao vereador José Mário Belaver. Obrigado, senhor presidente. Quero cumprimentar a todos os colegas vereadores, a imprensa, demais presentes nesta noite na Casa Legislativa. Com a concordância da autora do projeto, gostaríamos de subscrever. E também, vereadora, na linha Jansse, mas a comunidade, nós conhecemos bem o local, é linha 47. Não sei se quer colocar também que seja referido, então, o nome da linha 47, é onde que está localizado esse museu da senhora Vilma Bom Tasca. Era isso, senhor presidente, muito obrigado. Então, tá. Colocamos em votação o requerimento 153 de 2020, encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Subscrito por todas as bancadas.
Seria isso. E aprovado por todos. Com a ausência do vereador Sidney Catafesta. A palavra continua à disposição da vereadora Maria da Glória Menegoto. Desculpa aí. Senhor presidente, eu vou falar sobre o pedido de informação 24 e confesso que fiquei muito preocupado agora, porque a lei municipal, ela foi aprovada na casa, né? Alterar a permuta, né? E até quando foi aprovada, eu fiquei meio preocupada, porque foram vários terrenos, né, que fizeram a troca com vários terrenos, e eu vi isso, e me preocupou muito, que eu achei que até foi demais, né? Mas, enfim, agora a gente se preocupa muito mais, porque se ainda não existe a matrícula, então, que acordo foi feito, né? Que acordo foi feito? Não existe acordo de cavalheiros quando se trata de terrenos, de compra e venda de imóveis. Isso não existe, né? Então, eu também gostaria de dizer que a preocupação é muito grande e vou procurar saber de imediato, amanhã, sobre esse assunto. E até porque, quando se fala da UPA, e ouvi o vereador Paese falar que teve desperdício lá, eu quero dizer que não foi nada desperdiçado. A UPA é algo que realmente tinha que ter no local onde está hoje, excelente local, né? Excelente local, porque se a gente começar a falar sobre isso, o dinheiro, inclusive, veio da época da Dilma ainda, se não me engano, foi. Enfim, veio de lá. E hoje está prontinha. E se não tivesse essa UPA, como seria? Se não tivesse, né? Então não teve desperdício nenhum. Mas se falar em terreno, e aí a gente poderia até discutir um pouco mais, porque era para ser ali atrás do hospital, e dizer como é que foi essa... como é que foi? E tinha um terreno também na frente, aí na Júlio de Castilhos. Que troca foi essa, desses terrenos? Tanto do hospital, como da Júlio de Castilhos. Então, a gente tem que discutir um pouco mais esse assunto. Obrigado, senhor presidente. Posso retornar depois. Obrigado, vereadora. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente. E posso dar o meu relato a respeito de algumas coisas, que aí sim eu concordo com a colocação do vereador Real Soares. Será que estão pagando? Vai ficar devendo? Isso vem mais tarde para ser cobrado? Entra com um processo dessa família? Isso sim realmente me preocupa. Eu quero dizer que naquele final do ano que foi votado essa permuta, e eu não tenho propriedade alguma de falar a respeito da primeira permuta. A primeira permuta que foi feita, a troca daquele terreno onde hoje é a garagem, tá? Com terrenos da UPA, e não sei. Não tenho propriedade, não tenho conhecimento, vi algumas histórias engraçadas a respeito daquilo, não tão engraçadas também. Agora, o segundo projeto, quando a gente teve, veio para essa casa para ser votado, e eu tenho certeza absoluta do que eu estou falando, que foi uma votação que foi feita aqui, e naquele dia eu pedi para que ele tirasse o pedido de urgência, pois daquele jeito, sem ter visto os terrenos, que me causou preocupação no último momento, eu pedi que fosse retirado, senão eu votaria contra. O terreno do lado de baixo da prefeitura era aproximadamente R$12.000 por mês. Isso faz em 30 meses. Em 30 meses, R$12.000 por mês, que teoricamente, quando a lei foi aprovada, a partir daquele momento, então, tinha uma combinação com a família dona daquele terreno, que receberiam os outros terrenos e pagariam de pagar aluguel. Então, até hoje, 30 vezes 12, 360. A gente teria ali quase R$400.000. R$400.000... já dá para comprar. Daqueles terrenos, por exemplo, lá no final, no início do bairro São Francisco, lá, aquele terreno que é onde dava uma quantidade grande de metragem,
e que muitas pessoas podiam calcular o seguinte: nossa, são 1.000 metros, um terreno tem 360 metros, dá praticamente 4 terrenos. Dá. Se não for no meio da quadra, como é aquele terreno, dá. Mas aí quem vai ficar com uma frente de terreno, por exemplo, de 7 metros, que era o que dava? 6, 7 metros de frente de terreno por 40 de comprimento. Então, lá não caberia isso. Então, assim, ó, no segundo terreno, na segunda troca, na segunda permuta, olha, eu me empenhei com isso. Tinham terrenos bons? Tinham. Mas o terreno ali embaixo, onde tem o parque de máquina, ele tem 6.000, se não me engano, é 6.100 ou 6.400 metros quadrados. Totalmente plano. Eu fui nesse terreno também, passei todo lá dentro. Passamos todos aqueles outros terrenos. Então, agora sim, o vereador, o que me deixa apavorado, indignado, é essa possibilidade da gente ter feito tudo aquilo. Eu adiei uma sessão, a gente teve uma outra sessão extraordinária, tá? Basicamente em função desse projeto, para ser aprovado, eu é um que defendia, porque acho que tem que se parar de pagar aluguel, e agora me vem essa notícia, eu não consigo acreditar que isso possa ser verdade. Porque a nossa parte aqui a gente fez. Com certeza, vereador, uma parte é o vereador José Mário Belaver. Uma parte é o vereador José Mário Belaver. Obrigado, vereador, pela parte. Só para colaborar com o seu pronunciamento, vereador, nós temos no loteamento Rigo um terreno de quase 5 mil metros quadrados, com a permuta desse terreno da garagem. Então, você imagina um terreno, um meio hectare, no loteamento Rigo, que era uma área verde. É que está nessa permuta com a garagem. E o outro terreno que você falou, vereador, no bairro São Luís, Vicentina, deve ser na divisa, uma esquina... Esse terreno bom. É, de quase 1.000 metros quadrados. Então, vejam só o péssimo negócio que a administração estaria fazendo se foi consolidado essa permuta. A gente não sabe ainda. Agora, com o pedido de informação, vamos descobrir. Era isso só para... a fim de colaborar, vereador. Obrigado. Obrigado, vereador. Mas entendam assim que gente... Tem mais 30 segundos, né, vereador? Entendam assim que nesse momento é inconcebível, porque... Gente, se isso foi feito, não foi consolidado e continua se pagando o aluguel lá, a prefeitura simplesmente perdeu um bom terreno. Porque são 30 meses num valor de 12 mil, aproximadamente naquela época eram 12 mil por mês. E assim, ó, a questão do... Rapidamente eu termino, presidente, vai acabar meu tempo, bem rapidinho eu termino. A questão daqueles aluguéis, 1 milhão e 200, 1 milhão e 300 por mês. Olha quanto terreno a prefeitura tem criando mato, deixando de receber IPTU e contrapartida pagando para estar dentro de outros imóveis que são locados. Eu não entendo, eu não entendo, eu não entendo. Eu não entendo, senhor presidente, o senhor tem 20, 30 terrenos onde deixa de receber o IPTU e pagar aluguel para morar. Não entendo. Obrigado, senhor presidente. Tá. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Tiago Brunet. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os colegas vereadores, imprensa e todos que nos prestigiam até o momento. O curso de toda epidemia depende de três condicionantes. Um, adaptação do agente infeccioso a vários locais e climas. Dois, suscetibilidade individual e resistência imunológica. E três, medidas preventivas e terapêuticas adequadas. A verdade é que, na atual pandemia, as três condições são pouco conhecidas, por falta de experiência prévia, já que se trata de um novo agente. Porém, levando em conta aspectos gerais de outros surtos epidêmicos, é certo que algumas condutas não se justificam e prejudicam. Nenhuma dessas medidas, como têm sido aplicadas, tem qualquer respaldo científico. Nunca foram comparadas com outras, representam um puro palpite e deixam impunes seus autores ao destruir a vida de milhões de pessoas. Na verdade, a política de saúde começou errada e continua errada, prolongando o surto e, pior, suas mais maléficas consequências.
Desemprego, desespero, miséria, depressão, fome, suicídio, neuroses em crianças e adultos, soltura de bandidos perigosos, infartos crescentes, atropelamentos, assaltos, feminicídios, brigas de vizinhos, intensificação de fumo, álcool, drogas, todas estas condições alavancadoras de óbitos. Toda epidemia tem início, pico e fim. É a inexorável história natural. Uma epidemia não cessa enquanto a maioria da população não se imuniza naturalmente ou por meio de vacina. Como não há vacina para o corona, a epidemia não cessará enquanto o contingente populacional necessário não adquirir imunidade. Assim é que achatar a curva só serve a dois propósitos: proteger o sistema de saúde sucateado e depredado, deixando os gestores tranquilos, embora tivessem pedido tempo não cumprido para aparelhar os hospitais. E pior, prolongar a agonia da população com uma epidemia que não passa. Querem fugir à realidade de uma pandemia sem vítimas. O tal achatamento da curva, como já foi previsto, só empurra a epidemia para frente. É isto que está acontecendo. Essa OMS, além de comprometida com a China, pois escondeu a divulgação da doença, permitindo que milhões de chineses invadissem os Estados Unidos e Europa, com toda tranquilidade. Incompetência anuncia a tragédia já prevista, a segunda onda, resultado de medidas mal conduzidas. Passou a hora de descartar esses ilusionistas a serviço da destruição do Ocidente. Putin, que diz ter abjurado do comunismo, não os menciona nem os considera. Pandemia, gente. Pandemia é quando nós temos um vírus que provém da natureza. Quando esse vírus provém de um laboratório e ele é solto ao meio ambiente de forma ocasional ou intencional, isso é guerra biológica. E a grande vencedora dessa guerra biológica é a China. E nós, perdedores, temos dois caminhos. Ou caminhamos quieto em direção à forca, ou perdemos lutando. Eu quero, para finalizar, mostrar este gráfico de hoje. Este é o gráfico de hoje. Dos 245 leitos de UTI que nós temos na região da Serra, nós temos 69% de taxa de ocupação. Nos leitos de enfermaria de hospitais, nós temos à disposição 908. Nós temos 13% de ocupação. Total de respiradores em UTI adulto, 44% apenas. Nunca, nunca, se nós pegar aí tranquilamente, de 10 anos para cá, que eu me formei, nós tivemos uma situação tão tranquila. Eu quero mostrar isso pelo seguinte, porque não é pela falta de leitos em UTI que nós iríamos passar para a bandeira vermelha. A verdade é que não faltam leitos e não faltam profissionais. Faltavam insumos, gente. Faltavam medicamentos para manter esses leitos de UTI funcionando. Então, eu finalizo aqui, hoje, dando os parabéns para minha madrinha Rita Bergman e para o governador Eduardo Leite, que, de certa forma, resolveram este problema de falta de insumos, não de leitos, repito aqui, e permitiram que a nossa comunidade trabalhasse de forma digna. Muito obrigado. Obrigado, vereador Tiago Brunet. Com a palavra, senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Josué Paese Filho, espaço de liderança. Bem rapidinho, líder de governo Piccoli. Ontem à noite eu teve, aliás, sábado à noite, eu teve na Igreja Matriz, às 18 horas, e na saída da igreja, fiquei conversando com umas pessoas. E eu contei assim por cima, lá de cima, tá? Consegui que o senhor levasse, resolvesse, que o executivo resolvesse o problema. 12 lâmpadas queimadas. 12, que eu consegui contar, mas se tivesse caminhado, acho que tinha um pouquinho mais, tá? Já estava muito escura, né? Então eu não fiz requerimento, eu gostaria que o senhor levasse fora competente para dar uma olhadinha nessa Praça da Matriz.
Vereador Thiago, lá no começo dessa pandemia, ele diz muita bobagem, continua dizendo bobagem, o nosso presidente Bolsonaro. Andra sem máscara, que eu não concordo. Não é porque eu votei nele que eu vou concordar com tudo que ele está fazendo, não. Agora, ele dizia, e hoje, eu acho que 80% da população está pensando o que ele dizia lá atrás. Que a pandemia, corona, nós temos que cuidar das pessoas. Mas nós não podemos deixar essa pandemia chegar na economia. Até rima, né? Porque se nós cuidar só das pessoas, tem pessoas que vão morrer de fome. E aí o vereador Thiago falou de depressão e papapá e papá, não preciso repetir. Tá? Então nós temos que cuidar dos dois lados. Eu não vou entrar muito nesse assunto, porque eu não sou um técnico, não sou um profissional dessas alturas. Mas estou dizendo que o Bolsonaro lá atrás dizia que tem que cuidar da saúde das pessoas e da saúde da economia. Vamos deixar o pedido de informação chegar sobre esse terreno da garagem. E eu aqui, se eu quero, se realmente eu não me expressei bem, quero modificar minha fala, então, anteriormente, vereadora Glória, quando eu falei em dinheiro público, desperdício de dinheiro público, eu quis dizer o seguinte, que na época, inclusive tem documentos que diz isso, que quando foi feito orçamentos dos terrenos da UPA com a garagem, já tinha uma diferença enorme. Uma diferença enorme. Daquele terreno com esse aqui. Não estou dizendo aqui que a UPA não é importante. É excelente, é ótima. Sem problema nenhum. Não foi feito para São Carlos, do prefeito, na época, então, decidiu fazer lá. Beleza, está lá o prédio. E agora está servindo para alguma coisa. E mais adiante vai servir para outras coisas. Né? E sobre depois a segunda parte, então, da devolução do terreno da garagem, com os 10 terrenos, nós vamos esperar o pedido de informação. E eu espero, vereadores que assinaram junto esse pedido de informação, que ele venha bem claro, bem especificado, porque o outro realmente não veio. E nós esperamos e agora entramos de novo. Né? Para ver se realmente. Agora, se existe uma lei e não foi usada essa lei, tem que revogar essa lei. Tem que revogar essa lei. Para que existe uma lei se ela não diz nada? Né? Uma lei foi aprovada nessa casa. Né? Então, vamos esperar o pedido de informação e eu espero que o prefeito tenha 30 dias. Né? Mas espero já que dentro de semana que vem, ou na outra no máximo, já manda para nós pedindo informação, a resposta, para a gente arquivar ou debater mais adiante se for necessário. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Kiko Paese. Com a palavra, a vereadora Eleonora Broilo. Bom, tem um jornal de 1900, entre 1918, eu não consigo ver a data, a 1920, durante a pandemia da gripe espanhola. Tem uma fotografia de uma família usando máscara. Toda a família usando máscara. Inclusive, o pai, né, está com um gato no colo e o gato está usando máscara. Essa foto está no jornal. Aí, pergunto o seguinte, mais de 100 anos, e o que foi feito em relação às pandemias? Nada. O que mudou em relação às pandemias? Nada. Não mudou nada. Nós continuamos com as mesmas medidas que eram tomadas há mais de 100 anos atrás. Aí, em 2009, nós tivemos o H1N1. O que mudou?
Nada. Não mudou? Nada. Melhoraram? Melhoraram os aparatos hospitalares? Mais leitos? Não. Continua tudo igual. Esperando uma próxima pandemia. Esperando uma próxima catástrofe. Se nós considerarmos os leitos totais, como foi apresentado, nós teremos uma falsa ideia de que está sobrando leito de UTI. Isso depende de região. O Brasil é um país muito grande, como a Alemanha, como os Estados Unidos, como a Rússia. Nós não podemos fazer, nós não podemos simplesmente juntar tudo, né? Não pode. Nós temos que falar de região em região. A Amazônia já passou por esse pico. A Amazônia já passou, o Pará também. O Pará também já passou. Mas eles tiveram, sim, falta de leito de UTI. Agora está sobrando, mas eles tiveram falta. Nós temos uma situação privilegiada, e isso eu venho dizendo há tempo. A nossa situação, por enquanto, é privilegiada. Talvez daqui a 2 semanas eu retorne e diga que não é isso. Mas neste momento, sim. Sobram leitos de UTI? Sobram. Não muitos. Sem te considerar um total, vão sobrar muitos leitos. Mas nós temos que considerar região por região. Bento Gonçalves está lotada. As UTIs de Bento estão lotadas. Até Garibaldi tem leitos de Covid na UTI. Então, assim, não é tão simples assim mostrar gráficos e fazer simplesmente de juntar tudo e se bota numa panela, se mexe um pouquinho e dali se tiram números. Atualmente, hoje, existem 46 estudos cientificamente elaborados. A maioria deles, eu já vou encerrar, a maioria deles são controlados contra placebo, né? A maioria deles. E esses estudos já apontam algum tratamento na primeira fase eficaz, mais eficaz na primeira fase do Covid. Mas, uma coisa, o doutor Brunet tem razão. Nós só vamos ter uma eficácia no momento em que tivermos vacina. Aí, sim, nós teremos uma imunidade de rebanho. Muito obrigado. Obrigado, vereadora Eleonora Broilon. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Se nenhum vereador quiser mais fazer uso da palavra, então vamos dar um encerramento da... Então, nada mais a ser tratado nessa noite. Declaro encerrados os trabalhos da presente sessão ordinária. Uma boa noite a todos e a todas. E obrigado. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.